La onda es. Ei, o Ricardo ontem fez visto, nós vais visto bem no grupo. 15 kills. Eu tirei 199 aos 10 gajos e o Ricardo deu 1 sempre. Ei, olha as minhas 15 kills, caralho, dessa porra. Eu estou com 8 de vida, mas chega. Ai, que susto! Espera aí que eles vão me matar. Alguém morreu. Não vi. Anda cá. Olha aí, cura, anda cá. A cura? Corra, então, falta aqui para a cura. Aí era mesmo muito escorregador. Ah, mantenha a vida de escudos 6 durante 2 mil. Isso é easy, não foi? É, a última é que é de. Acho que é a última. Não sei se é a última ou não, é de 7 minutos. É o burro, ó, senhor burro. Ah, agora está bem. Toma lá, senhor burro. Ui! Por 20 se morre, por 20 se vive. Ó, olha, pau! Vai ser GG, já é o primeiro jogo. Já começa a arma, é impossível. Ricardo, 20 kills, cuidado as meus 5. 20 kills? 20. A equipa? Não, eu, matar 20 gajos já dá uma skin. 20 gajos? Já não falto 20 gajos? Como é que vais agora matar 20? Não faltou 20, mas... Já está. Ah, está pago. Ah, Ricardo, é corte feito ou não? Se eu matar 20 gajos e ganharmos esta partida, dás-me uma skin. Tá ganho. G. Só se roxa não vai estar ganho. Essa de tão ruim fica até boa. O que você pode fazer em São Paulo? Pode ser. Hã? Aí, a grande piada. Agora está muito tranquilo. Pois é. Agora nós estamos a raciocinar quem é que estava a falar. E era o...
é a Google. A System. Manda pra caralho a geral. Pois ela vai, meu burro. Vou partir. Naquela praia. A sério que eu tive aqui um. Vou lhe dar tempo para me vir isto. Rocket, traz. Ah, sim. Vai, Rocket, vai. Há uma shot lendária, ah, ok. Já vamos ver o que é. É o secador. Tem uma shot a mais, lendário. Ninguém. Traz. Lendária não, vou. Toma. Vou levar os medikits, pois não quero morrer. Temos aqui curacuras, Ricardo. Queres usar? Espera aí, deixa-me ir para aí. Vamos dizer. Não é lendária, é roxa. Olha aqui um carro andando na rua. Olha aqui um bike, paradinho. Posso estar a chegar? Não, é que eu acerto neste, né? Mas isto é um bom. Não, tanta não. Coisa, anda de helicóptero, bora. Tenho medo aqui. Eu não queria, pau. Ainda bem. Um tiro aqui arrasando os pés, até me deu vento. Ai! Pá, não sei se perceberam, mas eu deixei aqui o helicóptero que era para irmos embora. Está bem! Oh! Já vem, não me salvou, não me lembro. Olha o robô! Eu aproximei era o Paulo a conduzir, deve ser o robô. Vai dar merda aí. Estou contigo. Vamos matá-lo! Coitado rapaz, nem me viu a chegar. Ok, está na água. Tenho a sensibilidade muito alta, pá. Mexo um pintelho. Desisto deste jogo. Como é que é possível ficar sem net, não? Ora, mandei-lhe um tiro na cabeça que ele até se abandonou. Eles vêm sem mim. Deixam bem mal. Ei, o Alex saiu, meu. Alex, agora. Ah,
E que isso é neto, caralho, que meu é que sou foda. Acho que vamos, não sei se o que tu fizeste é muito inteligente. Para contra o... Vais me dizer que não foste buscar a máquina dura? Nada. Mini. Mini. Ui, gajo aí, gajo aí, gajo aí. Não, Oscar, esquece. Metas aí, pê. Que tiro, ai. Pois é, só vi o tiro a passar arrasando. Olha, eu acertei nele, também. Fiquei sem net. Não, isto não é sem net, isto é um problema de cinco capas, estás a ver? Isto às vezes mandando para fora assim à toa. Olha o campo, fica a iniciar aqui. Se vocês ganharem esta, eu já não jogo mais forte que eu vou. Já cheguei a ter perdido uma vitória. E a perder outra. Temos que ir puxar. Vamos lá. Olha, estão à nossa espera. Boa, Paulo! Boa! Minha pessoa não consigo assistir o jogo. Ronda aqui com uma Shiulk a brincar, também agora. Tá, finalizei o que finalizou. Finalizei o outro. Ouço tiros, mas não sei dele. Ninguém. Não tem. Tenho, eu tenho mini, já não quero fazer o que tenho. Vamos ali à fogueira. Pessoal, temos que começar a andar. Vamos subir para aqui. Vamos ganhar este high ground já. Olha, para este lado, para este lado. Esquece, esquece isso. Ganharmos este monte, ganhamos.
Ninguém tem bicos, pá, não. Loucura. Tem aqui. Tem aqui um cofre ainda. Não, não dá, só dá até 75 isto. Não, não, Paulo! Oh! Porra, tinha os arbustos na. Oh, tá. Ei, é sério, o gajo tem o poder, meu. Oh. Vou usar a bandagem. Onde é que ele estava, o gajo? Vinte e quatro, se calhar era o que estava nosso, não me interessa. Atenção que ele pode usar poder. Ui, não está. Cuidado, Paulo. Noquei um aqui. Noquei, noquei. Falta um pau. Porra. GG! Jesus! Parecia o Alex a jogar, meu! 11 kills, meu! Deixa eu mandar isto para o Alex. Espera aí.